4, suas histórias têm sido objeto de estudo, reflexão e interpretação ao longo dos séculos, oferecendo insights sobre temas como fé, sacrifício, inveja, livre-arbítrio e as complexidades das relações familiares. Vamos explorar esses temas em um estudo mais profundo sobre Abel e Caim. Contexto histórico. Abel e Caim são os primeiros filhos de Adão e Eva, nascidos após sua expulsão do Jardim do Éden. Suas histórias ocorrem logo após a queda da humanidade, quando a humanidade está começando a se estabelecer e cultivar a terra. Sacrifícios e aceitação divina. Abel, um pastor de ovelhas, oferece a Deus um sacrifício de carneiros, enquanto Caim, um agricultor, oferece frutos da terra. Deus aceita o sacrifício de Abel, mas não o de Caim. A aceitação de Abel e a rejeição de Caim geram uma profunda inveja em Caim, que culmina no assassinato de seu irmão. A questão da aceitação e inveja. A história de Abel e Caim aborda a questão da aceitação divina e a luta humana com sentimentos de inveja e ciúmes. Caim não apenas desejava o favor de Deus, mas também invejava a aceitação de Abel. Isso levanta questões sobre o significado de ser aceito e amado, bem como as consequências negativas da inveja. Escolhas e livre-arbítrio. O diálogo entre Deus e Caim, antes do assassinato, revela a importância das escolhas e do livre-arbítrio. Deus adverte Caim sobre o perigo de sucumbir ao pecado, mas Caim escolhe agir de acordo com as suas emoções negativas. A história de Caim destaca a responsabilidade e as consequências de nossas ações. Consequências morais e espirituais. O assassinato de Abel e a subsequente maldição divina sobre Caim têm implicações morais e espirituais. A história de Caim ressalta a seriedade do pecado e a necessidade de justiça divina. Ao mesmo tempo, Deus coloca um sinal de proteção sobre Caim, demonstrando a misericórdia divina mesmo em meio às consequências do pecado. Impacto teológico. A história de Abel e Caim também influenciou teologicamente as interpretações do pecado original e da queda da humanidade. As escolhas de Caim exemplificam a natureza caída do homem e a luta constante entre o bem e o mal. Interpretações diversas. Diferentes tradições religiosas e interpretações teológicas oferecem variações na compreensão das histórias de Abel e Caim. Algumas interpretações veem Caim como um exemplo de arrependimento e restauração, enquanto outras destacam o papel de Abel como justo ou um mártir. Conclusão. A história de Abel e Caim é muito mais do que um simples relato de homicídio fratricida. Ela levanta a questão profunda sobre fé, escolhas, inveja, justiça e relacionamentos humanos. Ao estudar essa história, somos desafiados a refletir sobre a natureza humana, o papel da moralidade e a busca pela aceitação de vida. Que Deus abençoe a todos. Esse foi mais um tema abordado do canal Confundamento. Deus abençoe a todos e até a próxima, em nome de Jesus.